Pessoal, bom dia! Tudo bem com vocês? Bom dia pra mim, que é bem de manhãzinha aqui, né? Olha isso aqui que eu tô fazendo, gente. Passando meus crop pro chão. E aí, me conta como vocês estão? Vocês estão todo mundo bem? Tá todo mundo em paz? Todo mundo com saúde? Se não tiver, você pode ter certeza que fica na comunhão. Que Deus sempre tem o melhor pra mim, pra você, pra todos nós, viu? Seja bem-vindo, já avalia esse vídeo, né? Muito obrigado pela presença, muito obrigado pelos comentários, pelas dicas que foram muitas no vídeo passado, né? Tô pegando, gente, eu tô cansada. Você viu o tamanho do buraco que eu fiz, né? Sobre a ração dos cachorros, pra misturar, né? Obrigado, gente. Vocês é bênção mesmo. Vocês é maravilhosa. Olha aqui, eu já passei um pro chão, tirei com muita facilidade dentro ali, né? E agora eu vou fazer isso com os outros, gente. Aí eu fiz um buraco grande pra deixar um espaço quase de um palmo lá, ó, pra me encher de água. Sendo assim, a planta vai estar sempre, né, com as raízes com umidade. Aí aquelas pedaços de grama ali, eu planto em outro canto. Ó, aqui essa planta vai desenvolver muito bem. Olha pra vocês verem, gente. Ó, coloquei aqui. Aí eu vou colocar aquela lá também, no chão, né? Vou colocar ela um pouquinho mais pra lá. Eu tô colocando aqui, vocês estão vendo essa trilhazinha aqui, a gente fala é trilheiro, né? É lugar de a gente passar atualmente, mas isso aqui a gente não vai tirar daqui, vai fazer o lugar de entrar ali na casinha em outro canto, né? Olha aqui, gente, que bonito que ficou! Aí ela ficou aqui, ó, e o vaso dela eu vou aproveitar pra mim plantar os coqueirinhos que eu comprei, né? Aí tem essas três, e tem essa daqui também, ó. Tem uma lá na frente também, que eu vou colocar também no chão. Eu vou fazendo esse serviço devagarzinho aqui, aí eu fiz um buraco bem fundo, né? Olha lá, ó, que aí fica bem cheio de água sempre. E essa planta aqui, gente, é a que mais me dá trabalho, é essa daqui. Porque, dizendo meu esposo, por ela ter as folhas muito grandes, ela precisa de muita umidade. As folhas dela são gigantes e ela tava já bem oprimida, né? Aí os vasos que eu tô desocupando, eu vou colocar esses aqui, ó. Esse coqueirinho, né? Aí eu não preciso de comprar outro vaso. E agora eu vou continuar aqui na minha labuta. Tá bom, gente? Vocês avaliam o vídeo aí, não esquece não, tá bom? Pessoal, aí eu tô
vou plantar eles de 3 a cada 3,5 metros. Mostrei esse aqui que eu plantei agora. Aí, gente, eu tô aqui fazendo um buraco. Aqui é super molinha. Aqui é bem úmido, bem molinho. Eu ia colocar esse crotozinho aqui, ó. Mas eu decidi. Eu vou fazer o buraquinho desse aqui, ó. Vou plantar esse ali, onde eu fiz essa marcação aqui, ó. Fazer um buraco aqui. Bem aqui, ó. Por quê, gente? Eu vou lá mostrar pra vocês o que que eu vou fazer aqui. Tem que fazer mudanças. Ó. Eu vim aqui na frente. A Melzinha tá aqui. Porque eu vou tirar esse croto daqui, ó. Você tá vendo que ele tá torto? Ele tá torto? Porque vem com o carro de ré, bate nele, né? E ele tá aqui, ó. Do lado aqui dessa... Esqueci o nome dela agora. No momento eu esqueci, gente. O nome dessa planta aqui, ó. Porque, gente, na época eu fiz isso, eu fiz essa bagunça, né? Vocês podem ver que aqui não tem. Aqui, eu poderia plantar alguma coisa aqui no meio. Eu não vou plantar, gente, porque na reforma da casa vai fazer varanda, vai pisar, vai estragar. Aí deixa fazer a varanda, que aí depois eu vejo o que, que eu faço. Até eu falo pra vocês que vai... Querem fazer um jardim, primeiro vocês grama, faz a gramação. Essa grama minha é batatais. Aí, o que, que eu fiz? Na época, olha, isso aqui, gente, era tudo planta amontoada. Eu vou ali mostrar pra vocês. Eu tive que mudar tudo. Você vê, aqui tem um buraquinho de um aqui ainda, ó. Aqui, brando esse outro pé de coco aqui, ó. Tem outro buraco. Por quê? Vou lá mostrar pra vocês. Quando eu mudei pra cá, eu não tinha experiência, né? Já foi com aquela coisa... Pra plantar, né, com aquela inocência toda, e deixei as plantas tudo amontoada. Eu não sabia, eu esqueci de pensar que a planta cresce, né, e não pode plantar amontoado. Essas plantas que vocês estão vendo aqui, ó, aquela nunca ficou bonita porque as vacas enfiam a cabeça e comem. Essa daqui e aquela lá e aquela outra da frente ali, ó, tudo era lá da frente. A gente arranca com a batatona e muda assim, ó. A planta murcha um pouquinho, ela sente, né? Ela sente. Todos foram feitos isso. Tá tudo lá na frente, gente, ó. Isso aqui, ó. Tô colocando as roupas da Flávia na arame, que eu tô lavando roupa. Ó. Isso aqui, ele tava lá na frente. Essa daqui tava na frente, né? Então, a gente... Aí, meu esposo pegou, não, vamos tirar daqui, que tá ficando tudo patecado. Mas pensa na bagunça que eu fiz, gente. A lamanda roxa. E a outra, aquela ali, a lamanda amarela. Eu fiz tudo isso aqui, né? Agora, eu vou tirar aquele croto de lá. E na hora que eu conseguir desmamar ele lá, eu mostro pra vocês, viu? Pronto, pessoal, tirei! Tirei, gente. De tanto o carro esbarrar nele aqui, né? Ele tava muito fácil, gente. É claro que vai murchar. As raízes dele é bem na superfície. Vai murchar um pouquinho. Vai cair as folhinhas. É normal isso acontecer, né? E ele já era pendido pra lá, torto. Que assim, ó, dá pra ver. Do lado de lá. De tanto o carro bater nele. Aí tirei, né? Livrei aqui o pé de... Ai, esqueci o nome desse negócio, gente. É a cica comum? É a cica comum, gente. Ali, ó. Olha quem tá aqui. Prontinho pra me dar uma bicada. Misericórdia. Esse aí dói, viu? Vamos lá plantar, que não pode ficar muito tempo no sol, não. Aí eu vou plantar lá, naquele buraco úmido, porque aí tem muita umidade, né? Aí eu vou fazer esse buraco aqui mais largo, né? A fundura tá boa. Só vou deixar ele mais largo um pouquinho.
Gente, eu não tô conseguindo mostrar bem direitinho porque aqui tá sol. Uma hora fica branco demais, outra hora fica escuro demais. Olha aqui. Olha pra vocês verem. Vou acabar de ajeitar o pé. Vou ali pegar uma enxada pra fazer um buraco bacana no pé, né? Olha, ele vai murchar, com certeza. Vai murchar, né? Vamos ver como é que vai ser a adaptação. E vai cair as folhinhas, normal. Mas não morre não, viu, gente? Aí já plantei um então. Falta plantar aquele lá, né? Esse aqui, ó, já tá plantado. E aquele outro lá. Eu vou fazendo devagarzinho. Tô de olho aqui na horta, gente, porque meu esposo foi lá na rua levar o aparelho pra, de choque pra arrumar. Menino, gente do céu, as vacas entrou lá de novo, de noite, né? Comeu as folhas que abre tudo. Não dá pra ver uma que tá aqui. Alguém sugeriu me colocar cerca viva. Vou procurar também, pessoal, pra ver se eu acho aqui na minha região. Ele foi levar o aparelho pra arrumar, aí coloca choque do lado de fora. Elas não entram, né? Eu tenho que estar vigiando aqui até ele chegar. Aproveitar que nublou para me mostrar para vocês. Tá meio nublado. Olha como que ela tá. Só murchou até agora as pontinhas, né? Olha aqui, ó. Se permanecer murcho, nublado vai ser bom, né, gente? Até ela adaptar aí, ó. Pega a sombra da manhã e o sol do resto da tarde. Olha lá, tô lá mudando aquela. Coloquei os espessores lá para baixo. Olha aqui. Eu tô mostrando de novo, gente, porque cai do sol, né? Falta só aquela ali agora, aquela bonitona lá. É por causa do sol. Agora no glow, aí vocês conseguem ver direitinho. Aí, acabei de fazer esse buraco aqui. A cara do Zequinho ali. Ela tirei e vou colocar aqui agora. Essa daqui, gente, eu vou lá pegar uma terra boa na horta pra jogar aqui. Porque aqui é só cascalho, ó. Não é uma terra boa não, gente. Colocar ela aqui dentro. Ui, pesado! Coloquei. Olha, deu certinho. Fica um espaço assim, né? Um achar mais ou menos pra mim jogar água. E agora, acho que na horta não dá pra me passar, que ali o portão tá trancado. Eu vou pegar o carrinho de mão e vou entrar aqui dentro das mandiocas. Tem que ser uma terra boa. Não pode ser terra que tem veneno, né? Ou assim, que ter contato com qualquer tipo de herbicida, não. Pra mim colocar aqui. Vou colocar essa terra aqui. Peguei ali na superfície ali das mandiocas. Cercado. Vou ajeitar aqui agora, pessoal. Essa terra aqui, gente, eu vou esparramar ela aqui, tirar essas pedras, né? E jogar uma água aqui agora nela. Tô sentada aqui, gente, descansando um pouquinho. Terminei lá, né? E tô aqui respondendo os comentários do vídeo de sexta-feira. Tô sentada aqui. Nossa, mas minha mão tá ruim, pessoal. É bonito aqui, não tá escuro, né, gente? Não usa, né? A luva. Não dou conta, gente. Eu regaço a minha mão tudo. Obrigada, pessoal, pelo amor, pelo carinho de vocês, muitas de vocês. Daqui a pouco vou lá pegar as roupas da Flávia, tá quase no ponto. Falando que se espelha em mim, né? Nossa, eu fico muito feliz, gente. É uma pela outra, né? E eu estou aqui, pessoal, orando por vocês toda madrugada. Não posso falar o nome, né? De todo mundo que eu não vou lembrar. Mas Deus sabe que eu lembro de cada um. Umas aqui eu já memorizei o rostinho, o nome, né? E as chegantes também, já tem bastante que eu já sei. Aí eu tô aqui sentada, gente. Eu tô criando coragem pra plantar essa daqui. Oh, meu Deus do céu. É por causa da minha mão, gente, ó. É preciso. Mas vou responder o comentário aqui. Aí eu vou ver o que eu faço. Pessoal, terminamos de plantar. Terminamos porque o Sérgio chegou da cidade. Já foi trabalhar. No sábado ele trabalhou até meio-dia, né? Aí ele chegou e plantou esse aqui pra mim, gente, ó. Agora ele vai passar ali na grama, a roçadeira. Olha, gente, que bonito. Ficou muito bonito aqui. Aí aquele tapete de grama lá a gente vai plantar no outro canto, né? Já tem algumas horas que eu plantei aquela lá, ó. Nem só deu uma murchada. Tá nublado, né? Pra vocês verem, gente, que gracinha. Ficou. Tô falando pra Flávia aqui. O meu jardim tá a verdadeira bandeira do Brasil.
verde e amarelo, ó. Ficou muito bonito, gente. Acabou agora. Agora aqui eu não ponho mais nada, não, viu? O jardim é aberto assim. E de cá, ó. Aí sobrou. Aí liberou esses dois vasos, né? Aí eu vou passar depois os pés desses coqueirinhos aqui, ó. Esse e o outro ali, né? E eu tava aqui juntando aqui uma... Agora nessa época esse pé de goiaba aqui cai as folhas tudinho. Aí cai tudo na grama, tá aqui juntando. E vou seguindo organizando aqui. Muito bonito, né, gente? Bem limpinho. Aí, pessoal, eu já coloquei aqui. Eu tô usando a mesma panela que eu coalhei o leite. Dá pra ver nas bordas, né, que tem manteiguinha. Mas é manteiguinha do leite. Ferveu, derreteu, desce, né? Tem 3 dias que eu coloquei esse leite pra coalhar. Coalhou, tirei o soro dele, né? E passei pra essa panela de novo. Lá dentro, lá. E coloquei leite. Agora a gente chama de lavar a massa, né? A gente lava a massa 2 vezes com leite natural. Pra tirar aquele azedo. Pra depois começar a fazer o requeijão. Aí o fogo tá aqui, ó. Aí o leite também tá aqui, ó. Aí eu vou fazer esse procedimento 2 vezes. Aí na hora que ele começar a ferver, eu vou pegar uma colher grande de pau, vou mexer com a massa, né? E vou tirar todo esse leite que vai sair daqui de dentro, né? Bem azedo. E vou fazer novamente os 2 processos. Já tem vídeo aqui no canal de como eu faço o requeijão aqui do Goiás. Aqui, pessoal, já ferveu a primeira parte, né? Eu vou falar ferver, mas eu tô lavando a massa. Aí ela fica assim, ó. Agora a gente vai lavando com leite. Ó, ela fica assim, ó. Aí já lavei, já escorri. E agora coloquei mais leite aqui, ó, na panela. E vou voltar. Dá trabalho, gente, fazer requeijão. E às vezes a gente vai vender, né? O pessoal, ai, tá caro. Mas, gente do céu, você que faz, você sabe o quanto é difícil fazer requeijão, né? E agora, vou deixar aqui novamente. Eu vou lavar só mais essa vez. Não vou lavar mais porque eu gosto do requeijão, gente, um pouquinho mais azedinho. Eu gosto daquele gostinho. Aí eu vou deixar essa parte aqui, porque vira, gente, soro. Na hora que ele começar a ferver ali, ele vira um soro novamente, né? Igual aqui, ó. Igual que vocês veem. Do leite vira soro, né? Aí eu vou deixar ferver. Daqui a pouco eu já vou começar. Ah, eu tenho que tirar de lá de dentro o creme pra fazer aqui. Que nada mais é do que a manteiga do leite. Conforme ela vai coalhando, vai subindo uma manteiga. E você vai colhendo aquela manteiga todos os dias, né? Até tirar tudo, porque é muita manteiga que sai do leite. Estão aqui todos os cremes que eu tirei do leite, gente, ó. Esse aqui, tudo que eu tirei. Foi essa bacia aqui, essa panelona aqui e uma outra menor, né? Aí eu vou passar pra cá. E é bem gordurento mesmo. É um cheiro tão gostoso, gente. Aqui é outra também. Eu tirei por 2 dias, né? Olha isso, gente. Olha que maravilha. Aí eu vou começar, eu vou fritar ele até ele ficar douradinho. Esse óleo, né? Vai virar um óleo, uma manteiga bem douradinha. Essa aqui também, pessoal. Essa aqui parece que tá congelada ainda. Deixa eu ver. Tá, mas eu vou jogar aqui dentro. Pronto, pessoal. Tá tudo aqui. Eu vou deixar elas aqui perto dessa quentura da fornalha, que elas vão derreter. Aí eu jogo o restante aqui dentro. Aí eu vou deixar fritar agora. Até começou, tá bem quente a chapa, né? Vou deixar aqui, gente. E vou fazendo e vou mostrando pra vocês o passo a passo pra vocês fazerem na sua casa também. Quando o leite vem do curral, do jeitinho que ele vem do curral, você pega uma vasilha assim, ó. Despeja lá dentro, ele já bem coadinho, né? E deixa uns 2. Se o tempo tiver frio, gente, ele demora até 3 dias pra coalhar direitinho. Aí durante esse processo, toda aquela manteiga que vai subindo, você vai com a colher e vai removendo e colocando as vasilhinhas. Aí, gente, tá começando a ferver, vai secar o soro, né? Porque tem soro. Aí vai ficar só aquele creme amarelinho tão bonito. E é bonito um requeijão amarelinho, né? E aqui é tal. Tá criando a nata por cima e até agora não virou soro, né? Sinal que tá bom, gente. Achei que eu tava não querendo lavar mais, né? Já tá bom. Aí vou deixar só ferver pra ficar bem... Até amolecer, né? Fica mole a massa do requeijão. Aí eu já venho coar tudo direitinho. Vou fazer nessa panela mesmo, viu, pessoal? Aí enquanto ele coa, né?
Aí eu vou deixando ferver aqui, ó. Tem que fritar bem fritadinho. Olha, pessoal, ó, já virou soro. Essas coisinhas escurinhas que às vezes vocês podem ver por cima é fornalha, né? Sempre espinga alguma coisinha do fogo. Tá fervendo aqui também. Vou deixar mais para trás aqui na chapa. A gente fala que é em fogo baixo, né? Aí você volta mais para trás assim na chapa, que menos calor, para ela fritar devagarinho. Senão queima tudo, gente, e fica feio, né? Não fica aquela manteiga bonita. E agora, na hora que tiver, na hora de colocar tudo aqui, eu mostro para vocês. Aí, enquanto lá o nosso creme fica pronto, frita, né? Vamos fazer um bolinho simples aqui da vovó. É um bolinho simples da vovó. Aqui tem três gemas, tá duas tá quebrada, porque eu tava tirando um negocinho que vem nela, né? Meia xícara de margarina. Só pra cá. Uma xícara de açúcar. E agora, pessoal, a gente vai misturar isso aqui bastante até formar um creme liso, né? Ó, tem um negocinho aqui. E uma pitadinha de sal. Ó. E agora, pessoal, vou mexer bastante aqui. Misturei bastante, forma uma espécie de um creme, né? E agora eu vou colocar uma xícara de leite. Uma xícara de farinha de trigo e uma xícara de amido de milho. E agora, gente, eu vou misturar tudo isso aqui bem misturadinho para colocar o pó royal. Colocar uma colher assim, gente, ó. E agora já também já passei óleo aqui, né? E esborrifei farinha de trigo nessa forma. Agora é só mexer bastante aqui, ó, e passar para forma e levar para assar. Meu forno já tá pré-aquecido. É um bolinho bem simplesinho. Por isso que é falar, a gente fala, né, o bolinho da vovó. É bem simplesinho, rápido de fazer e muito gostoso. Despejar essa massa. Olha só que massa bonita, gente. Olha que linda. Aqui nessa forminha já untada, né? E vamos levar para assar. Assim que tiver pronto, eu mostro para vocês essa gostosura. Aí, gente, já vou colocar a panelona aqui. Eu vou usar a mesma panela, né? Aqui já tá nesse ponto. Não vou deixar ficar muito escuro, né? Senão não fica bonito. Olha a quantidade que deu. Aí é sempre bom. Não vou coar. Vou deixar esses pedacinhos, né? Da gordura aqui. Vou deixar com essa quantidade. E aqui já tá a massa, ó. Desse jeito aqui, eu coloquei ela para esfriar aqui, né? Para escorrer, ó. Aí o que eu vou fazer agora? Tá vendo que ela tá bonita? Eu já vou pegar ela assim, despejar lá dentro, né? Mais fácil. Vai que esse trem volta de mim. Ai, ai, gente. Vou colocar aqui dentro. Agora a panela já vai começar a aquecer. Vai ser muito bom, gente, essa quantidade de óleo, né? Que ele fica bem hidratado. Aí já vou acrescentar um sal aqui, gente. Vou colocar uma colher de sal. Não tem sal nenhum, viu? Por isso que eu tô colocando essa quantidade. Aí, se houver necessidade, eu coloco novamente. E agora, meninas? Pessoal, né? Toda vez que eu falo meninas, os nossos inscritos brigam comigo. Ó, e agora é braço. É braço mesmo. Depois eu chamo digníssimo lá, né? Vai ficar com uma cor muito bonita. Não vai ficar muito escuro e também não vai ficar muito claro, né? Aí eu já untei essa vasilha aqui, né? E essa aqui também, pessoal. Passei óleo de comida, para não pregar no fundo, né? Untei logo essas duas aqui e já vou deixar reservado. Gente. Mexendo aqui, gente. A florinha começa a dar liga, né? Aí ela cozinha e fica molinha e fica aquela ligona que a gente costuma ver, né? Olha que maravilha. Ó. Coloquei mais um fogo aqui para ajudar. E eu tô fazendo com a tampa da chapa fechada, pra não pegar muita pintura, senão queima, né? E não chega no ponto. Gente, tá começando a dar ponto, ó. O ponto certo é na hora que vira uma liga. Você levanta lá em cima, assim, ó. Fica aquela licona, bem bonita mesmo, bem lisinha. Aqui ainda tá cheio de gruminho, né? Ó. Ô, o cafezinho aí, pessoal. Toda vez que eu faço, eu lembro da minha mãe. Minha mãe gosta com chá. Comer mole assim, né?
O requeijão é bom quando sobra manteiga, né? A manteiga do leite, igual tá aqui, ó. Oh, maravilha. Eu tenho um cunhado, quero mandar um abraço pro meu cunhado Joel. Um beijo carinhoso pra minha cunhada Daniele. Um cheiro pra Eloá. Ele que é bom fazer isso aqui, gente. Tá até mandando pra ele aqui, mas a esposa dele agora é a Daniele. Ele que é bom fazer isso aqui, né? Mudei pro Edilson também. Ó. Aí, chegou um homem aqui em cima, a situação. Olha o chapéu dele. Chegou um homem aqui em cima, ó. E agora ele vai se virar aqui. Tá quente demais, gente. Ó. Vou deixar essa parte com ele agora pra ele mexer. Você começou agora? Foi. Agora. Vai dar uma rapa boa, hein? É uma rapa, vamos comer com farinha, né? Fazer a farofa da rapa. Olha que delícia, pessoal. Nossa, mas que coisa boa. Aí, pessoal, vamos colocar aqui. Baixa um pouquinho. Diviniza aqui, me ajudar. Ó. Colocar um pouco aqui nessa daqui. Depois eu ajeito aqui, gente. Agora vamos colocar um pouco nessa daqui. Vai, pode despejar, mãe. Uhul, aí, pessoal, ó. Tanto de requeijão. Agora eu vou pegar uma outra colher. Pra ajeitar aqui, gente. Essa massa deu um pouquinho de trabalho para fazer com que o leite ficasse coalhado, gente, por causa do clima. Demorou uns 3 dias. Aí tem bastante óleo, né? Cadê a farinha? Meu marido já vai pegar a farinha ali, pessoal. Para comer com o requeijão. Cadê a farofa? Cadê a farofinha? É bom mesmo. Aí ficou pronto, ó. Ficou até com uma gordurinha boiando aqui, né? E aqui também, gente. Olha que delícia. Agora eu vou ajudar meu esposo a rapar aquela panela. Olha isso, pessoal. Olha que maravilha, ó. Cremosinho. Vou até tirar um pedacinho pra vocês verem, ó. Ó. Gente, olha esse bolo. Ele fica bem quebradinho, sabe? Olha lá, ó. Ó. Bem fofinho. Ele fica muito gostoso. Eu lembro aquela brevidade de maizena que a gente faz. Eu vou cortar um pedacinho aqui pra vocês verem como que fica, gente, ó. Uma delícia. Não fica doce, não, viu? Essa faca tem uma serrinha e eu vou cortar com ela mesmo, ó. Fica aquela crocância por fora, né? E por dentro ele fica um bolo bem fofinho, gente. Oh, beleza pura. Então, gente, olha que bolo lindo, pessoal, ó. Olha essa massa, gente, que massa bonita, ó, pra vocês verem, ó, uma delícia, pessoal, olha que maravilha. Coloquei aqui pra vocês verem a textura da massa, ó, olha que maravilha. Lembra aquele bolo que a gente compra, aquele bolo que você compra de massa pronta no supermercado, ó, olha que delícia. Provei aqui, pessoal, vou comer mais um pouquinho, tá aqui, ó, vou provar aqui com vocês, né. Gente, é muito fofinho, muito leve, ó. O requeijão não vou comer muito, não. Comi só um pouco. Mas eu vou comer que não é aquele bolo doce, né? Eu vim me despedir de vocês. Tô desde cedo trabalhando, né? Os meninos estão dormindo. Eu chego do serviço, ajuda aqui. Toma banho, dorme um pouquinho. Porque eles, gente, a semana todinha eles indo pra cidade. Ele sai daqui bem de madrugadinha e volta de tarde, né? Vocês sabem que, os dois trabalham na cidade. Então... deixei eles lá, né? E eu vou finalizar comendo essa maravilha de bolo aqui, tá bom? Vou deixar a receita pra você na descrição do vídeo. Que Deus abençoe sua vida. Vou descansar um pouquinho também, que meus braços tá doeu, né? De tanto fazer força ali. Mas é isso mesmo, né? A gente vence a si mesmo, né, pessoal? Deus abençoe você. Muito obrigado. Um abraço carinhoso pra todos vocês. Muito obrigado, gente. E até o próximo vídeo. E simbora.